Isso aí, pessoal, mais um carro apresentando um defeito no arranque aqui, ó. É um Celta 2014. Vou mostrar pra vocês aí, ó. O cliente tá reclamando que da partida só faz o barulho e o carro não pega. Beleza? Olha aí pra vocês verem. Vendo? Você dá partida e tipo desliza o Bendis. Eu vou tirar o arranque agora pra gente conferir, ver o que é. Galera, acabei de tirar o arranque. Além do Bendis tá deslizando, o mancal também tá quebrado. Tá vendo aí, ó? Motor de partida Celta 2014. Agora é abrir, substituir essa tampa, conferir a escova, embuchamento e o Bendis.